Olá, hoje irei apresentar a placa CERN-CAN. Através dessa placa, você pode facilmente aprender a comunicar o microcontrolador da família PIC18F à rede CAN. Essa placa vem com o microcontrolador PIC18F4580 e o chip MCP2551 que permite a interface com a rede CAN. Aqui nós temos o conector que você pode ligar a placa didática à rede CAN. O cabo de serial de comunicação entra nesse conector para fazer a gravação no chip. A gravação é onboard, você não precisa ter um gravador à parte para fazer essa tal gravação. E também temos aqui uma porta, um canal analógico para simular a tensão no microcontrolador, botões e LED para também poder simular essas entradas no chip. Na aquisição dessa placa, você ganha um CD com exemplos de comunicação na rede CAN, você ganha uma fonte de alimentação para alimentar a placa, um cabo serial para conectar a placa ao PC. No CD, há exemplos de comunicação na rede CAN, além de outros exemplos que demonstram o uso do botão, do LED e do canal analógico. Os leitores interessados podem nos contactar através do nosso site, no endereço cern-tech.com.br, e tirar suas dúvidas através do nosso canal de atendimento.